Na próxima Halloween, a gente vê que eu gravo um vídeo temático com esse Halloween. Tá, eu vou gravar um Hack Super Mario World aqui, chamado Super Mario World L Out Truck Bot The Yoshi Islands. Então, beleza. Vamos, então, aqui começar, né? Dois jogadores, vambora. Tem historinha! Just present on the part let them start to prep red egg original. Oh, wall accurate creative. Zero first turn be pretty the blue. Tá, chega de falar desse jeito, né? Tá, é historinha, né? História. Ai, ai. Anda. Isso. Vamos lá. Estamos aqui no jogo, olha só. Primeira fase já tem saída secreta. Vambora. Vamos lá, peraí. Deixa eu dar um save aqui, né? Tá. Primeira fase aqui, né? Tá tudo mudado aqui, mais ou menos, né? Olha o cenário como que tá. Tá. Essa fase já tem... Eita, nós. Calma. Nossa, ainda bem que eu posso clicar nos bumerangues. Opa, pulei. Eu vou devagar. Beleza. Oh, tchau, sou Goomba. Haha, tolei até você. O que que tem aqui? Ah, tá. É aquelas blocos de texto. Cara, eu não acredito. É melhor ficar dando save que eu, porque eu posso dar game over, né? Ai, ai. Ah, tô ali até você. Deixa eu pegar o cogumelo que tá nessa flor. Ah, não, Goomba. Ô, oh, para, Goomba. Dá pra Goomba explorar, por favor? Que é ruim jogar no celular coisa. Talvez, galera, vou dar para, vai dar pra gravar vídeo Sonic Mania, cara. Porque Sonic Mania eu consegui abaixar no copo. Esquece, depois de terminar a fase, vamos tentar pelo menos chegar. Se eu não me engano, essa hack é demo. Só tem algumas fases, não tem todas as fases. Então essa hack... Meu Deus, Mario! Para de morrer! Na verdade, nem é culpa do Mario, é culpa do Paragumba, que fica pulando igual um... Sei lá, ah, finalmente peguei o cogumelo, né? O Mario também tá mudado, olha só como ele tá. Vamos lá. Essa música é da hora. Pam, pam, pam. Aqui clicando com moedas. Deve ser. Um. É, sabe que era um canto pra entrar.
Tá. Estamos numa caverna de cristal. Caraca, eu consegui. De primeira, cara. Ai, meu Deus do céu. Tem uma seta aqui. A seta parou de... Então significa que a gente tem que subir aqui nessa montanha do Superman 64? Vem pra cá. Oxi. Beleza. Tá, mais uma flor de frango. Tá. Caramba! O Mario faz um pulo na parede. O All Jump que chama. Ele começou a treinar no New Super Mario Bros. Ui. O que é isso que de moeda? Que? Como que eu pego essa moeda em Yoshi? Eu pensava que era uma saída secreta. Calma. Vamos continuar aqui. Sai daqui, Boomerang Bro. Ai, droga. Ainda bem que eu tenho uma flor de fogo reserva. Vamos devagar, que a gente não precisa ir rápido aqui. Obrigado, Mario, eu te amo. Tá nada. Tá, tem um casco aqui. Tá uma flor de fogo. Tá aí, como eu subo lá? Ai, ainda bem, caramba. Calma. Pula! As fases estão bem mais longas nessa fase desse jogo. Eu acho que eu sei porque estão, não. Porque já tem uma hack demo, né? Eu espero que eu já tô quase chegando no fim da fase. Porque essa fase tá super longa, né? Tá, um pé de feijão. Que leva, acho que, uma moeda de Yoshi. Olha aqui, eu preciso de um cogumelo. E eu tô com a flor de fogo. Bora descer nesse cano. Tá. Uma seta apontando pra lá, lá. É pra pros memes. Tá, calma. Só uma ponte, ponte. Ah, não. Peixe saindo da lava. Peixe saindo da lava. Agora o peixe virou de fogo agora. Ele sai da lava também. Tá, beleza. Pegamos a saída secreta. Isso libera... Ué, liberou um cano. Agora vamos agora trocar pro Luigi. Antes, aqui ó, ativar os 5 jogadores. Que eu acho que eu controlo tudo. Não, não controlo não, pera aí. Game pads. Não. Tem que ser. Aqui? Não? Tá bom, eu vou mudar no jeito que eu sei. Tá, pera aí. Deixa aqui e eu vou mandar pro player 2. Vambora. Tá. Vou cortar até lá naquele cano. Tchau, galera. Tchau não, né? Estamos de volta, galera, aqui na parte que a gente pegou a saída secreta. Ai. Será que... Já que a gente tá aqui, vamos conversar, né, galera? Tá calor, né? Nossa, vai chover, né? Papo de elevador, né? Tô imitando aquele vídeo do pai, troça. O Superman 64 do Kaizo. Aê! Nuvem Frine. Será que tá espanhol o jogo? Não sei. Tá. Oxi! Oxi! Tá bugado! Esse jogo também é demo, né? Bird. Vamos agora, o que, que temos aqui nesse cano? Olha só! Ah, eu posso salvar o jogo, não consigo ver o mapa. Pelo visto, o que, que eu vi de jogo? Só tem 4 fases. O que é isso aqui? What the fuck? Pera aí. Ah, eu acho que eu sei. Aqui você ganha uma flor de fogo. Thank you.
Eu queria ganhar uma pena. Nossa, parabéns pra mim. Vou ganhar uma flor de fogo. Que música é essa, cara? Tá, quieta. Acabou, não entendi o que é que eu... Agora tá com música de Super Mario World normal. Vamos lá, passar mais uma fase. Na verdade não é a fase, é Sweet Balance. Agora sim, o jogo vai ficar mais fácil agora. Eu acho que esse jogo só tem o primeiro mundo e o segundo, né? Esse mundo aí, ó. Essa praia aí. Vamos na praia, ai, ai, ai. Vamos agora com o Luigi na fase 2. Fase 2. Vamos lá. Olha só a música dessa fase, caraca. Essa fase deve ser mais curta, olha o tempo dela lá. Vamos lá, Luigi. Oxi, o que que tá escrito? Uou, water, uma água. Yoshi, o Yoshi tem nesse jogo. Olha como o Yoshi tá, que bonitinho. Olha como que o Luigi olha pra cima. Quando é tipo aquele vídeo do Sonic 1, sabe? Que você olha pra cima, a tela vai um pouquinho pra cima. Ah, droga. Essa música não é de New Super Mario. Não é. Peraí. Ah, não. Não, sou Yoshi. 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 Seu Yoshi, chupa, inimigo. Não! Aí, beleza. Oi! Não, Yoshi, volta aqui, volta aqui. Dá raiva quando a gente perde o Yoshi, porque o Yoshi fica correndo e pode cair num abismo. Toma, toma a topeira, cuidado com a topeira. Oi, meu Deus do céu. Na verdade, o nome certo dessas topeiras que eu tava falando é Monte Mole, se não me engano, o nome certo. Chovendo, cara, é legal ver uma fase pro Mario World chovendo, é legal. Tá, estamos aqui numa outra cavernosa da alegria. Tem um Charity Chuck aqui. Não, perdi o Yoshi. Calma. Vai, Luigi, confio em você. Ah, essas bolas aí. É uma mais chata, hein. Vamos ver. Agora eu não posso tomar nenhum hit, porque senão eu morro. Então é melhor dar um save aqui. Ai, meu Deus. Calma. Ah. Aí. Vai. Isso, o tempo tá acabando. O tempo tá acabando. O tempo tá acabando. Ah! Você vê que é um mosquito de morte diferente, ó. Tananana. Agora corre. Corre à vontade. Ai, quase morri. Você não viu que o chapéu do Luigi ficou base... parecido com o Super Mario Odyssey? Nossa. Isso libera para a próxima fase. Tá tudo bugado, coisa. Não tem porquê. Desculpa. Beleza. Vamos ver agora a próxima fase. Vamos tentar terminar primeiro, pelo menos esse primeiro mundo. Que tem mais coisas, a gente continua. Vamos lá. Próxima fase.
Oi? Ah, não. Não me diga que é uma fase de plataforma. Onde a gente me fica? Olha essa música. Genial. Eu posso dar um beijo no Koopa? Outro Yoshi. E eu como suicidei, eu quis morrer, né? E lá vamos nós de novo, que eu gosto muito de replay. Vamos ficar atacando bola de fogo. Sou eu bola de fogo, o calor tá pra te matar. Sou eu bola de fogo, o calor tá pra te matar. O jogo tá roubando. Ai, ainda bem que o Yoshi ficou aqui. Eu vou devagar, né? Devagar. Não, não. Pega o Yoshi. Volta aqui. Ai, como é bom sofrer no Halloween, hein? Yoshi. Ah! Olha essas coisas! Olha esses cogumelos! A gente pula! Ai, beleza, uma flor de fogo. Vou pegar ela aqui. Aê! Opa, aqui. Ai! Toma! Tá nada. Pulei do cogumelo. Aê, tá dando tudo boa, Sai daqui, Charlie Chuck, sai daqui, não quero você. Aê, passamos. Beleza. Passamos. E se libera pra próxima fase, né, claro, né. Vamos mandar pro segundo player. E vamos com o Luigi pra próxima fase. E é penúltima no primeiro mundo. Com a mesma música que tinha na primeira. Caramba. É fase gigante. Os inimigos estão gigantes. Ah, um bloco deu uma moeda. Outro Yoshi. Caraca, esse jogo tá pensando bastante Yoshi. Olha o tamanho desse cano, gente. Olha o tamanho do cano. Caramba. Esse jogo tá muito incrível, esse jogo. Gostei desse jogo. Ai, meu Deus do céu. Nossa, o Yoshi tá conseguindo até colher esses inimigos gigantes, cara. O Yoshi. Cuidado com o Yoshi, caramba, meu. Esse Yoshi tá bravo, hein? Só faltou o Yoshi. É Zé. De todos os tempos. No Super Mario World, né? Não é Mario World. Droga, perdi o Yoshi. Palmas pra mim, hein? Eu mereço perder o Yoshi. Diga aí nos comentários. Eu mereço perder o Yoshi. Ah, não. Começou a tela que anda. Auto-scroll, né? Que é o nome certo. Mas eu chamo de tela que anda. Pra mim é mais fácil. Eu posso pegar essa aqui, igual o Super Mario Bros. 2? Não, eu não consigo pegar. Super Mario Bros. 2 dá. Realmente tem um monte, tem, então com certeza não vai dar. Calma, Luigi. Essa fase. Ah, não! Eu não acredito! Não! Nossa, olha o tamanho do cano que eu vou entrar! Trampo! Olha essa música! É incrível! Eu acho que ainda. Não, ainda falta muita coisa pro fim da fase. Ah, acabou. Só falta ser o castelo demo, né? Mas pelo menos que eu vi, tem 14 saídas nesse jogo. Não sei. Se libera pra próxima fase, né? Vamos agora pra última fase, né?
Vamos lá. Vamos lá. Próxima fase. Vamos ver como é que é. Olha só o castelo. Será que vai ter Shelly também? Que o jogo não pode ter Sério mesmo? Que vai ser mais um? Essa merda? Sacanagem, perdi dois power-ups de uma vez só. Olha a música de New Super Mario Bros. É de New Super Mario Bros. DS. Tô vivo ainda, o que importa? Cogumelo, por favor. Não tem cogumelo, isso aqui é Kaizo. Essa música é muito da hora. Quem gostou, comenta aí também, né? Ai, ai! Calma. Eu sou ruim mesmo. Ai, pulei. Ai, calma. Pulou. Nossa, quase morri. Sabia que eu ia morrer. Adivinha onde que eu volto? Só apenas adivinha. Aonde que eu volto? Lá no início da fase. Desculpa essas travadas, hein? Meu Deus. Pô, na moral, não acredito. Vou dar um corte até lá na parte que eu tava. Galera, olha só esse lugar aqui, ó. Tem uma moeda Yoshi aqui, Yoshi. Tá, vamos continuar. Aqui tem um cogumelo que eu perdi de burro. Vou pegar agora e não perder, né? Vambora. Calma. Tô chegando na parte que eu morri. É aqui, beleza. Cheguei. Nossa, consegui! Checkpoint. Essa porta, será que é porta-chefe? Como eu entro na porta, hein? Ué, aqui acabou o jogo? Ué. Acabou? Parece que acabou o jogo! Vamos aceitar essa morte. É, porque tem checkpoint. Vamos lá. Meu Deus. Meu Deus do céu. Meu amor. Vou dar um carpado aqui, pronto. Mais canos gigantes. Ok. Agora vai ser um castelo de subida, tipo uma torre. Próxima etapa, próxima parte, na verdade. Ah, não! Tela que anda. Estamos na parte de tela que anda. Ah, não! Sério mesmo que vai ser Kaizo essa coisa? Basicamente vai ser caso de celular. Meu, eu não pulo, sabe? Que eu vou devagar, será que dá? É lógico que não, né? Consegui, save. Porra. Ah, mano. Aí, consegui. Querendo me tunzar ao vivo.
Eu aperto o botão de pulo, mas os correram. Vai! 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 Aê! Meu Deus do céu. Que? Ah, tá. Dessa vez eu consegui. Espero que esteja... Nossa, isso não acaba nunca. Nossa. Ai, meu Deus do céu. Não morre. O Dark Bones é imortal. Agora, por que tem molas? Não, quer dizer, não é molas. Molas é no Sonic. Ah, vou falar sobre o Sonic. O Sonic lá, o Sonic 3 e Knuckles, deu um problema na Mansion Hill e na Fire Breath. Que é a segunda fase do Sonic Knuckles, né? E deu merda, deu ruim. Pô, eu consegui pegar mais duas esmeraldas do caos na Mansion Hill, ou uma pena, na Mansion Hill. O chefe era o Robotnik, é claro que a gente perseguia ele, desviando os espinhos que tem e chegando lá pra bater nele. A Firebat, não, o primeiro ato da Firebat não tem anel, esmeralda do caos. O chefe é uma máquina de bichinhos que foi trollzado, o Sonic foi trollzado. Ele é muito fácil, vai, pega o jeito lá, acabou, é muito fácil. Eu acho que tem essa explicação, eu peguei e eu tô lá no bônus lá do, da Firebattle pra pegar a última esmeralda do caos. Mas isso, bom, depois a gente vai descobrir isso, tamo com o chefe. Nossa! O chefe é um Koopa gigante! Que? Tá dando esse Koopa? Meu! Ainda bem que posso quicar, né? Só que eu não posso fazer isso aqui, né? E ficou amarelo. Ah, morri. Ah, não. Ah, mano. Vou ter que fazer. Aí, beleza. Consegui. Pô, já tô na segunda parte. Vou ficar parado aqui. Ué, não levei dano. Ah! Essa... Chefe... Te devado. Sério mesmo? Quantos hits? Eu já tenho 3. Ai, ai. Quase eu fui no espinho. Caramba! Ele não morre! Ele é invencível! Eu já tenho 500 dano, não morre. Desculpa, é bravo. Pula! Pula! Eu tô... Aê! Pula! Pula! Aê! Ai! Ai! Ai, ai! Ai, consegui mais um hit! Não! É um... Tá lá, um tá reverso, né? Agora ele tá vermelho. Caramba! Não morre esse Koopa. Pera aí, galera, já volto. Ai, ai, como eu amo, hein? Esse Koopa é invencível. É isso que eu tava dizendo. Tá amarelo de novo. Opa. Caramba, mano, ele não morre. Como assim? Deu um glitch lá e eu não tô me dando. Nossa, cara! Acabou? É lógico! Acabou! Chupa! E por que tá com música do Super Mario hoje, não? Caralho, consegui! Chupa! Ai, terminei o primeiro castelo. Mario ou Luigi, né? Eu acho que tá espanhol o jogo, mas se
inglês? Eu não tô entendendo nada. Agora a gente tá indo pro deserto. Ai, ai. Deserto já é uma boa coisa. Não é uma boa coisa. Nossa, ainda tem mais, cara. Não acabou. Vocês querem... Vocês quiserem que a gente traz isso no próximo Halloween, que vai, talvez vá ter no próximo ano, vai demorar muito, eu sei. A gente continua o jogo. Se não, eu vou deixar baixar aqui. Eu vou deixar baixar o celular. Comenta aí que não comentar. Aí eu vou tirar e pronto, acabou. Isso aí não vai ter essa hack. Mas se bem, essa hack aqui é demo. Se eu não me engano, é demo. O que eu vi lá parece que só tem 14 saídas. Mas tudo bem, retira tudo que eu disse. Ou então guarda aí, que você pensa aí que eu tenho que continuar no próximo Halloween ou não, né? Bom, galera, que você gostou desse vídeo, se quer ficar, não for inscrito, clica no sininho pra receber todos os vídeos novos, deixa seu like e tchau! Dá um save aqui. Tchau, galera!